A OAB no Ar vai receber agora a secretária da Comissão de Direito do Consumidor. O assunto está na ordem do dia. Tem a Lei de Proteção de Dados que até agora ninguém sabe se vai funcionar ou não. Vai funcionar, Viviane Pontes? Vai funcionar. Olá a todos, é uma honra estar aqui com vocês. Acredito que a lei vai funcionar sim. Há vários mecanismos que vêm sendo previstos e se a implementação correr, ela vai ser muito útil para o Brasil. Atualmente, em cidade grande no Brasil, as pessoas vendem os dados das pessoas. Isso Exato. Vai parar? Exato. A lei prevê que sim. É necessário o consentimento para que esses dados, então, sejam transmitidos. A transmissão de dados, inclusive, é uma das modalidades do tratamento de dados. E é isso que disciplina a Lei Geral de Proteção de Dados. Há o tratamento e esse desvio de dados. Há punições severas para quem o fizer sem consentimento. Essas punições podem chegar, por exemplo, até um montante de 50 milhões de reais, 2% do faturamento, o que deve inibir bastante essa prática. Agora, tem empresas que lidam com o cadastro de clientes como se fosse propriedade delas, né? Exato, existe, né? O Código de Defesa do Consumidor tem mecanismos para coibir práticas abusivas nesse sentido, mas a Lei Geral de Proteção de Dados é ainda mais específica, porque ela acaba não só punindo essas atitudes, como também regulamentando a forma como deve ocorrer esse tipo de manipulação. Então, nesse sentido, agora essas empresas que tratam esses dados pessoais de outros como se fossem seus, vão ter que instituir as figuras do encarregado ou DPO, Data Protector Officer, que existe já na legislação europeia, vai ter que ter um encarregado, que é justamente esse, o controlador, que é o responsável pelas decisões, ele vai ter que ter o operador também, a figura que lida com os dados em si. E já que haverá essa estrutura dentro das entidades, inclusive as entidades públicas, os dados pessoais serão tratados com muito mais respeito e não como uma propriedade, então, dessas entidades. Agora, Viviane, no Brasil tem lei que pega e lei que não pega. Essa aí já foi aprovada, já pegou, vai pegar? Quanto tempo vai demorar para pegar? Há uma grande preocupação nesse sentido, porque ela foi editada, então, em 2018. Há essa vacatio legis, que é esse prazo para adaptação de 24 meses, e ela passa a vigorar agora em agosto de 2020. O que acontece, então? Acredita-se que ela vá pegar, porque teve uma legislação agora, em dezembro de 2019, que a alterou para torná-la cada vez mais implementável. A partir dessa nova legislação, que já altera, a que nem entrou em vigor ainda, foi criada a Autoridade Nacional de Proteção de Dados, que é um órgão vinculado à Presidência da República. A função é justamente fiscalizar a implementação dessa lei. Então, há todo um desejo, sim, da classe política e também da sociedade civil para a implementação dessa lei. Você acha que tem mais alguma coisa importante para você comunicar para o nosso telespectador aqui do OAB no Ar? Sim, eu acho importante comunicar que essa lei, então, vem para garantir ainda mais os direitos fundamentais previstos na Constituição, direito do consumidor, direito à informação, direito à intimidade, à privacidade, e o consumidor, e assim como todos nós, temos o direito de saber o que é feito dos nossos dados e o que fica de importante. Temos que dar o nosso consentimento expresso, não só para o seu fornecimento, mas também para a sua transmissão. Viviane, obrigado pela participação aqui no OAB no Ar. Boa sorte aí na continuidade da carreira e do cargo aí de secretária da Comissão de Direito do Consumidor. Muito obrigada. Eu é que agradeço. Até a próxima.